Um pedestre ficou ferido após ser atropelado por um veículo na Avenida Champagnat, no bairro João Pinheiro, na zona oeste de Poços de Caldas, ontem à tarde. Para a Polícia Militar, o motorista do veículo relatou que a vítima atravessou a via repentinamente, sem atenção e fora da faixa de pedestre. O motorista parou imediatamente após o atropelamento e acionou o SAMU, que levou o pedestre para Santa Casa. Para a Polícia Militar, o pedestre confirmou a versão do motorista e relatou também que estava a pé quando começou a chover. E para não se molhar, atravessou correndo a via, sem prestar atenção no fluxo de trânsito e fora da faixa destinada a pedestres, o que contribuiu para o atropelamento. Devido aos ferimentos, ele precisou permanecer no hospital em observação. O motorista, que estava com habilitação e documentos do carro em dia, foi liberado pela polícia no local.